Boa tarde, senhores vereadores, senhora vereadora. Iniciamos a sessão do dia 3 de agosto de 2020. Passamos, então, para a leitura da ordem do dia. Passo as mãos à secretária a ata da sessão ordinária do dia 20 de julho e 13 de julho para a leitura. Uma questão de ordem, presidente. Pedimos a supressão da leitura da ata. Pedimos a supressão da leitura da ata. Colocamos em votação Obrigado, a supressão da leitura das atas. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Contrários, levantem a mão. Os vereadores receberam por e-mail, né? Então, colocamos em votação também as atas do dia 20 de julho e do dia 13 de julho. Vereadora Izar, abra sua câmera para votação. Sua câmera. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Contrário, levantem a mão. Aprovado pelos vereadores presentes. Questão de ordem. Sim, vereador. Requeiro cópia das atas aprovadas. Cópia das atas aprovadas, Silvana. Depois os vereadores passam na secretaria em um momentinho para assinar as atas. Expediente apresentado pelos vereadores. Passo as mãos da secretária. Requerimento do vereador João Érico da Luz. Requerimento do vereador Murilinho. Passo as mãos da secretária dois requerimentos. São dois do vereador Murilo, 030 e o 029, e um do vereador Joãozinho. Requerimento. O vereador que subscreve este requerimento vem perante Vossa Excelência requerer a discussão e votação do presente com posterior envio de correspondência ao senhor prefeito municipal, requerendo as seguintes informações. Cópia do processo administrativo que conste a solicitação ao secretário de obras para realização de serviço de patrulhamento da estrada particular, ou seja, estrada dentro da propriedade, que dá acesso à sede da Estância São Roberto, localizada no São Diogo, município de Quaraí, com o devido número e data de protocolo. Cópia das guias de recolhimento com os valores correspondentes ao serviço prestado, conforme Lei Municipal 3164, 17 de dezembro de 2013. Se houve observância do parágrafo 2º do artigo 2º da Lei 3164 de 2013. Justificativa. Justificamos o tal requerimento com base na Lei 3164 de 2013, conforme seu artigo 2º. Para a utilização de operadores e maquinários de que trata o artigo 1º, o interessado deverá arcar com o custo equivalente a 15 litros de óleo diesel por hora de trabalho, que somente poderá ser efetivado mediante requerimento aprovado pelo secretário municipal de Obras, Transportes e Infraestrutura e recolhimento prévio pelo particular interessado aos cofres públicos municipais da quantia equivalente através de guia de arrecadação municipal. Os serviços particulares não poderão ultrapassar 2 horas máquina por beneficiário, podendo ser renovado o pedido respeitando-se o prazo mínimo de 60 dias entre uma prestação de serviços e outra. Com a máxima brevidade possível, sala das sessões, 13 de agosto de 2020, João Érico Silva da Luz, PSD. Para cá, né? Estou para cá.
Requerimento 029 de 2020, senhora presidente. Oi? Agora o requerimento do vereador Murilim. O vereador que esta subscreve vem pelo presente na forma regimental, requerendo que, após lido e votado pelo soberano plenário desta casa, seja enviado ofício ao senhor prefeito municipal para que, dentro do prazo legal, encaminhe esse legislativo para conhecimento a seguinte informação. Qual o montante pago pela Prefeitura Municipal de Quaraí ao Instituto Ugolino Andrade, anexo ao Hospital de Caridade, pelo serviço de exames e diagnósticos de imagens prestadas pela instituição? Qual foi o critério estabelecido para a contratação dos serviços acima citados e quais foram as pessoas beneficiadas nos últimos 2 anos? O presente requerimento visa buscar informações em cumprimento às prerrogativas de fiscalização e para estar devidamente munidos dos esclarecimentos necessários quando indagados por qualquer cidadão acerca das ações do governo municipal. Nestes termos, pede deferimento, sala das sessões, 3 de agosto, vereador Murilinho, bancada do Democrata. Passo ao próximo requerimento, número 030. O vereador que ao presente subscreve, usando das prerrogativas regimentais, vem respeitosamente à presença de Vossa Excelência, requerer que seja encaminhado a senhora Vanir Terezinha Teixeira, gerente da Corsa Local, solicitando que seja realizada manutenção na rede de esgoto no final da rua Francisco Carlos Reverbel, entre a rua Chico Correia e a margem do rio Quaraí deste município. Esta solicitação vem atender reivindicação dos moradores da localidade que sofrem com o mau cheiro do esgoto que está correndo a céu aberto. Nesses termos, pede deferimento, sala das sessões, 3 de agosto, vereador Murilinho, Democrata. Era isso que eu queria. Deu, Janine. Estão lidos os requerimentos, presidente. Temos dois requerimentos, três requerimentos, dois do vereador Murilo e um do vereador João. Os vereadores têm alguma solicitação quanto aos seus requerimentos? Solicito que seja votado na data de hoje, presidente. Votado hoje também, presidente. Colocamos em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como estão, contrários levantem a mão. Então passamos os requerimentos para a pauta do dia. Passo as mãos à secretária, moção de aplauso e requerimento da vereadora Izar. Reconhecimento. Aplauso e reconhecimento. Me desligo, tu me desliga. A vereadora signatária requer que, após observância dos preceitos contidos na Lei Orgânica Municipal, seja encaminhada a moção de aplauso e reconhecimento a unidade de dor torácica, UDT, do Hospital de Clínicas de Passo Fundo, na pessoa do seu administrador, Lucinei Borer, e do Dr. Carlos Alberto Santos de Matos, pela qualidade de serviços prestados e agilidade no atendimento aos pacientes acometidos por doenças cardíacas e vasculares encaminhados por este município. Justificamos a presente moção de aplauso, sabendo que a rapidez no atendimento a um evento cardiológico é de suma importância para a preservação da vida do paciente. Com todas as dificuldades de vagas, mesmo nas referências contratualizadas, destaca-se que esse hospital atende os encaminhamentos com muita rapidez, prestando um serviço de excelência para a comunidade quaraense, seja no encaminhamento de consultas para as especialidades de cardiologia e vascular de média complexidade, quanto nos procedimentos como cateterismo, angioplastia, colocação de marca-passo, cirurgia vascular de varizes, entre outros. Assim, parabenizamos toda a equipe técnica pela qualidade do atendimento. Vereador Izar Mirail, podemos. Passo as mãos da secretária, 6 indicações. Mas ela não solicitou, né? Mas a moção entra para a ordem do dia. Exato. Moção entra direto para a ordem do dia, né? Então, a moção entra para a ordem do dia e passo as mãos da secretária, 6 indicações. Do vereador José Luiz Meira. 2 indicações do vereador, 3 indicações do vereador Armênio, 1 indicação do vereador Cláudio Bueno
e outra indicação do vereador Zé. Então, passo as mãos à secretária, 6 indicações para a leitura. O vereador que abaixo subscreve vem à presença de Vossa Excelência solicitar que, após lido em plenário e aprovado, seja encaminhado ao secretário Juliano Goulart cópia da presente indicação, solicitando para arrumar o bueiro da rua, o bueiro na Roberto Barbosa, 156, bairro Santa Helenara. Justifica-se a presente solicitação atendendo pedido dos moradores, porque está perigoso, podendo cair alguém e até mesmo obstruir o esgoto, porque está caindo para dentro os pedaços da tampa. Desde já agradecemos, 3 de agosto, conforme foto em anexo, vereador Luiz Meira, PSD. Próxima indicação do vereador Cláudio Bueno. O vereador que essa subscreve solicita que, após lido e cumprido os trâmites regimentais do douto plenário, seja encaminhada a cópia da presente indicação ao excelentíssimo senhor Mário Raul da Rosa Corrêa, prefeito municipal, e senhor Juliano Dornelles Goulart, secretário de obras, solicitando que seja feita uma passarela de pedestres ao lado da Ponte dos Milicos, situada na rua Ascânio Tubino, seguindo para a Vila Neri Corrêa. Diante do exposto, justifica-se a presente indicação pelo fato de que, no local citado, se faz necessária uma passarela para pedestres, devido à falta de segurança para os moradores que atravessam a ponte. Sendo que é normal os cidadãos transitarem pela ponte, ainda mais que a referida ponte também leva até a BRST 377, onde as pessoas transitam para atividades como ciclismo, corridas e caminhadas, e assim fortalece a necessidade da passarela. Sendo que se apresenta Cláudio Bueno, PTB. Próxima indicação do vereador Armênio. Senhora Presidente, o vereador que subscreve com assento nessa Casa Legislativa no uso da atribuição que lhe confere o artigo 87 do Regimento Interno, solicita a Vossa Excelência que seja submetida a presente indicação para apreciação do plenário e se envie cópia ao Poder Executivo Municipal, extensivo secretário de Obras Juliano Goulart, ou diretor da Divisão Municipal de Trânsito Gaspar de Lassi, solicitando o estudo técnico de instalação de um semáforo na Avenida 7 de Setembro, com a JB de Castilhos. A presente indicação se faz necessária atendendo a justa reivindicação dos moradores da localidade, tendo em vista que o cruzamento em questão tem grande movimento de veículos, motocicletas e pedestres. 31 de julho, vereador Armênio Schmidt, PT. Próximo do vereador Armênio ainda. Senhora Presidente, vereador que subscreve com assento nessa Casa Legislativa, solicita a Vossa Excelência que seja submetida a presente indicação para apreciação do plenário e se envie cópia ao Poder Executivo, extensivo ao secretário de Obras e ao diretor de Trânsito, solicitando o estudo técnico da instalação de um semáforo na rua Duque de Caxias com a JB de Castilhos. Não foi isso que eu li? A presente indicação se faz necessária atendendo justa reivindicação dos moradores da localidade. Aqui é Duque de Caxias com JB, aí é a outra 7 de setembro com JB. E ainda outra do vereador Armênio, que submetida a presente indicação para apreciação ao plenário, ao Poder Executivo Municipal, extensivo secretário de Obras, Juliano Goulart, solicitando a manutenção na rua Ascânio Tubino, acesso ao bairro Saladeiro, fotos em anexo. A presente indicação se faz necessária atendendo a justa reivindicação dos moradores da localidade. A presente medida busca a melhoria das condições de tráfego, bem como o bem-estar dos moradores dessa localidade, necessitando de manutenção na área acima citada. Certos de estarmos contribuindo para melhorar a qualidade de vida dos nossos munícipes, apresentamos a indicação, vereador Armênio Schmidt, fotos em anexo. Tenho outra indicação aqui. São 6. Ah, tá. Do vereador José Luiz.
O vereador que abaixo subscreve vem à presença de Vossa Excelência solicitar que, após lida pelo plenário e aprovado, seja encaminhado o secretário Juliano Goulart cópia da presente indicação, solicitando para colocar meio fio na rua Simões Lopes Neto, frente ao 206 ao 216. Justifica-se a presente solicitação atendendo pedidos dos moradores. Pelas fortes chuvas, as águas invadem as suas residências e também querem fazer suas calçadas, precisando ter o meio-fio como referência. Conforme fotos em anexo, em 29 de julho, o vereador José Luiz Meira Vieira, PSD. Terminou. Feita a leitura, passamos para o sorteio da manifestação dos vereadores. Se algum vereador que está aqui na Câmara quiser acompanhar o sorteio da vereadora Isar, vai iniciar o sorteio. Três. Murilo. Onze. Mauro. Vereadora Isar. Quatro. Cláudio. Oi. Ai. Vereador Dois. Vieira. É, presidenta, depois da Isara, sou eu? Vereador Mário, depois da Isar. Ok, obrigado. Seis. Vereador Jefferson. Oito. Vereador Zé. Um. Vereador Armênio. Deixa eu catar que caiu. Nove. Thaís. Sete mais um. Sete. Vereador João. O relógio colocar 10 minutos. Não, o relógio fica embaixo. Só um minutinho, vereador Murilo, nós vamos colocar o relógio. Tu vira a tua... Vereador Murilo, com a palavra, 10 minutos. Senhora presidente, senhora vereadora, senhores colegas vereadores, e a plateia que está nos acompanhando em casa, espero que todos tenham tido um ótimo final de semana e um ótimo início de semana também aí. E que saia uma semana maravilhosa para todos nós, os quaraenses. Nós apresentamos um requerimento hoje para a presidente da Corsã, para a gerente da Corsã aqui no nosso município. É um anseio antigo ali dos moradores da Francisco Carlos Reverbel com a Chico Correia. Lá. É um esgoto que corre a céu aberto. Nós aguardamos agora... a votação desse requerimento e esperamos que, obviamente, seja aprovado e encaminhado até a Corsã e que a Corsã resolva, por vez, este grande problema ali dos moradores da Chico Correia com a Francisco Carlos Reverbel. Outro requerimento que apresentamos também é direcionado ao Instituto Golino Andrade. Nós
recebemos algumas informações e queremos confirmar tais informações. Então, para isso, apresentamos esse requerimento. Vamos aguardar o retorno por parte das autoridades competentes. E agora, inicialmente, eu gostaria de me dirigir ao secretário, ao ex-secretário e vereador, atualmente vereador, Mauro Eli de Almeida. Dias atrás, vereador Mauro, eu falei aqui que Vossa Excelência tinha sido o melhor secretário de habitação, de ação social e habitação no município de Quaraí. Para minha surpresa, fui contestado. Fui contestado por um quaraense e me dizia, não, melhor secretária de assistência social e habitação de Quaraí foi uma mulher. Bom, uma mulher, quem foi a mulher? Ele dizia, essa pessoa me disse que tinha sido a Luísa Maria, esposa do nosso ex-prefeito Juarez. Eu, inclusive, Mauro, fazendo esse relato aqui, né, porque são outros tempos, né? Eu disse, bom, aquele tempo eu era muito, muito criança, não tinha como saber a respeito disso. Na atualidade, e aí eu coloquei, e aí essa pessoa concordou comigo. Vejamos. O vereador Mauro, quando secretário de habitação do município, construiu uma nova modalidade, né, para que as pessoas construíssem as suas casas, né, Mauro? Acredito que tu pode falar a respeito disso depois. Naquele sistema de mutirão. Na época, novo esse para o município ainda, né? E muitos outros projetos que tu corresses atrás, Mauro, fazendo com que as pessoas tivessem dignidade a partir de receberem a sua moradia, a sua casa. E essa semana, esse final de semana, a gente acompanhou diretamente de Bagé o presidente Bolsonaro fazendo a entrega do projeto Minha Casa Minha Vida lá e entregando 465 residências lá na cidade de Bagé. E aí, vereador Jefferson, eu me pergunto, será que os quaraenses não têm a necessidade de ter a sua casa própria? Será que nós, quaraenses, não temos, ninguém está precisando de casa? Olha, o que me chega aqui, para mim, acredito que para todos os vereadores, é uma demanda muito grande de gente pedindo casa, de gente pedindo terreno. Infelizmente, o atual governo municipal, o governo Mário do PT, não construiu uma única casa, uma única residência no município de Quaraí para as pessoas carentes. Por quê? Não tiveram competência para fazer um projeto, não tiveram chegada. E aí eu falo, vereador Jefferson e colegas vereadores, o quanto importante é a equipe de trabalho, o quanto importante é o secretariado que acompanha o governo. E a gente vê o quanto medíocre é, na sua grande maioria, as pessoas que acompanham o atual prefeito. Penso eu que não tenha um com capacidade de sentar-se à frente de um governador, da frente de um ministro, da frente de um secretário de Estado, para apresentar um projeto. 8 anos se passaram e este governo que aí está não construiu uma única casa. Mas vai para a rádio e diz que investiu mais de R$1 milhão na praça, Mário Augusto. E para minha surpresa, colegas vereadores e população quaraense, eu descubro que colocaram umas paradas de ônibus de ouro. As paradas de ônibus que colocaram na Praça General Osório, as 3 novas paradas de ônibus que colocaram na Praça General Osório, vereador Zé, são de ouro. Não podem ser de outro material. Até eu vou aí sentar numa parada daquelas para ver se elas realmente são de ouro.
Augusto Quaraenses. Cada parada, três paradas Quaraenses. Três paradas de ônibus na Praça General Osório. Ao custo unitário de cada parada, R$ 21.409,72. As três paradas de ônibus que colocaram na Praça General Osório, o município de Quaraí, esse mesmo município que não entregou uma única casa própria, que não foi capaz de construir uma única residência para os quaraenses, investiu em três paradas de ônibus R$ 64.229,16. Este é o custo. Não se constrói casa popular, será que com esse valor? Ou é mais importante colocar uma parada de ônibus, tirar uma que já existia e colocar uma que no primeiro vento que vier, infelizmente, vai levantar ela? Porque tudo que reluz, vereador João, parece ouro, mas não é ouro. Mas pagaram o preço de ouro. Então, colegas, através do aditivo, essa licitação para a praça era R$ 402.528,42. O município de Quaraí fez um aditivo para incluir o item 3.3, que são três novas paradas de ônibus que não estavam no projeto inicial, pela bagatela. O município de Quaraí pagou a bagatela de R$ 21.409,72 por cada parada de ônibus. Aí é fácil gastar R$ 1 milhão na praça. É bonito, é maravilhoso deixar o centro da cidade lindo para que as pessoas cheguem e achem bonito. É bonito, claro que é. Mas seria mais bonito se terminasse com a poeira na frente da casa das pessoas. Seria mais bonito se calçassem o saladeiro. Seria mais bonito se arrumassem esses esgotos. Seria mais lindo ainda se construísse casas populares para as pessoas que necessitam. Então, meus amigos, eu venho dizendo há tempo, vereador Mário Augusto, existem dois Quaraí. O Quaraí do faz de conta, o Quaraí do Facebook e o Quaraí da vida real das pessoas. O Quaraí onde nós andamos no dia a dia e sentimos, convivemos com a necessidade das pessoas. Como as pessoas ali da Vila Gaudêncio, que estão passando fome. Onde estão as cestas básicas que ali chegaram? Pessoas ali do Matadouro, que estão passando fome. Pessoas ali da Lauro Macedo, que estão passando fome. Pessoas ali da Júlio de Castilhos, que estão passando fome. Cadê as cestas básicas que chegaram? Aí, Mário Augusto, eles dizem que vão fazer uma prestação de contas. Paga um carro de som para fazer a prestação de contas. A prestação de contas nada mais é dizendo que tinham tanto e ficaram com tanto. Mas quando se presta contas, tu apresenta os comprovantes dos teus gastos. Tu apresenta para quem tu pagou, onde tu pagou, se tu pagou o menor preço ou não. Eu tinha tanta coisa para falar, já estou vendo que o tempo está terminando. Eu tinha que falar na Lei 3.164 de 2013, onde a vereadora Thaís e o ex-prefeito foram para as redes sociais. Eu nem olhei porque eu não tenho tempo e paciência e energia para queimar com esse tipo de gente. Mas vieram me falar que eu teria arrumado estradas. Bom, a lei é bem clara. Conclua, vereador. Concluindo, presidente, a lei é muito clara. Se pagar antes, o contribuinte tem direito. Se o maquinário estiver perto da onde é a propriedade. Mas isso os vereadores que depois irão falar com certeza a respeito disso, o vereador João depois irá comentar a respeito disso, se possível, já te peço alguns minutos, vereador João, para que eu possa entrar nesse tema depois, a partir de uma parte. Muito obrigado, colegas. Com a palavra, vereador Mauro, 10 minutos. Senhora presidente, senhores vereadores, comunidade que nos acompanha, agradecemos o carinho e a receptividade que temos tido nesses praticamente 30 dias, né, de como vereador, avançando em alguns pontos até as novas modalidades de sessões. Eu tenho
naturalmente que agora a gente acaba se envolvendo mais e convivendo mais com as pessoas, e o assunto é político. E eu tenho visto uma sistemática assim, em Quaraí, que não mudou muito. Parece que quando uma pessoa discorda ou diverge, não aceita uma coisa, vem digamos, uma tropa de choque para diminuir, para desfazer, parece que querem oprimir as pessoas. E eu até estava conversando esses dias que não mudou muito. Agora foi citado aí a questão da secretaria, eu agradeço pela referência, mas eu tenho certeza, sim, que eu não sou e não fui o melhor secretário de Habitação e Assistência Social. Eu fiz o melhor que eu pude na ocasião e com aquilo que a gente tinha. Mas, mas eu agradeço a referência, eu acho que é importante para o trabalho da gente. Eu acho que a gente também não soube defender muito bem o nosso trabalho, porque eu me recordo no projeto de mutirão, ele era um projeto carta de crédito, operações coletivas, era um projeto para compra de material para a construção assistida através dos beneficiários. E esse projeto foi considerado o melhor do Estado do Rio Grande do Sul, escolhido pela própria Caixa Econômica Federal para representá-la no Prêmio Melhores Práticas. E, na ocasião, perdemos para uma cidade de São Paulo, porque conseguiu concluir em menos tempo que nós. E vejam bem que, naquela ocasião, o que era colocado para as pessoas é que nós tínhamos roubado o dinheiro das casas e entregamos as casas pela metade. Eu nunca me senti assim, digamos, à vontade, eu queria defender, porque cada beneficiário tinha um contrato que assinou e tinha conhecimento disso, mas que tem coisas que machucam. E um dia as pessoas são vitrine e acabam... Nós tínhamos que saber conviver com as críticas. E hoje as pessoas são vitrine, em alguns casos, e não conseguem conviver. Acho que a gente tem maturidade. Eu lamento esse tipo de política, porque eu não pratico, nunca pratiquei, né? Todos esses anos, acho que a comunidade tem como avaliar, eu não gosto desse tipo de política, sabe? Aquela coisa de estarem desfazendo, diminuindo todo mundo, aí depois querer vir, dar um tapinha nas costas, dizer, olha, política é assim. Não, acho que política não é assim. Nós temos os nossos erros, nós temos as nossas dificuldades, a gente pode ser bom para uma coisa, ruim para outra, a gente tem que ter humildade. O que eu não gosto é justamente disso. Tudo aquilo que a gente ouvia, fomos diminuídos, parece até que Quaraí foi reinventado agora nesses últimos anos. Teve muitas melhorias, a gente tem que ter humildade e reconhecer, mas a gente não pode também estar aceitando que Quaraí era uma bagunça, que Quaraí não tinha nada, que Quaraí tinha uma dívida social muito grande. Eu, como secretário, posso falar da secretaria, onde construímos centenas de casas, fomos atrás, era difícil, tinha muita burocracia, corremos atrás, implantamos no município o Plano Municipal de Habitação de Interesse Social, trabalhamos em prol daquilo. A única coisa que eu não gostava era justamente isso, vereador Murilo, que todos os projetos nossos eram mal feitos, nós éramos despachante do governo federal, não tínhamos competência para nada. E eu vejo assim, ó, que a história, o tempo, apesar de tudo, ele mostra muita coisa, né? Como nós perdemos a eleição e tínhamos a consciência de que o nosso cargo ele era municipal, era cargo de Quaraí, não era cargo do Gidial nem do Mauro. E nós seguimos trabalhando, deixamos dois projetos prontos, que depois de 2 anos foram, de certa forma, reativados, e naquela ocasião também colocavam que nós tínhamos perdido os recursos. Nós assinamos em novembro, saímos em dezembro, não poderíamos nós ter perdido o recurso. Sei, já foi dito pela... Hoje, presidente da Câmara, a vereadora Thaís, que jamais falou isso, que as redes sociais falam qualquer coisa. Mas eu vejo que, às vezes, as pessoas elas vão concordando com aquilo se vai servindo, né? Todo o nosso governo era ladrão. Quem é que não se lembra disso? Todo o nosso governo era ladrão.
ninguém prestava, todo mundo roubava. E hoje, lamentavelmente, a gente vê que os maiores críticos do governo são aquelas pessoas que saíram de lá de dentro. Nossos companheiros, os companheiros de família, da família 55, muitos estão colaborando com o governo de forma séria, honrosa, como contribuíram nos outros governos. Então, eu acho que, mesmo que o período seja pré-eleição, a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente fala, a gente tem que ter respeito pelas coisas. Todos os prefeitos deixaram alguma contribuição. Não concordo com o que falaram, as humilhações que o Gidiel passava. Lamentavelmente, deixou uma dívida de 3 milhões e poucos, pelo que eu... 3 milhões e pouco. E Quaraí é outra realidade também. Nós tínhamos um orçamento, hoje tem outro. Tiveram muitas mudanças no fundo de participação do município, teve o recurso do pré-sal. Então, é óbvio que os municípios têm mais caixa, né? Têm mais orçamento. O orçamento dobrou. O que se questiona e o que o debate deve ser feito, e nos momentos oportunos, é o que melhorou com essa duplicação do orçamento. E eu acho que a gente tem condições de debater de forma madura, segura, coerente. Se toda a população pensasse igual, com certeza nós seríamos uma tribo, né? Então, acho que as pessoas têm que ter o direito de se manifestar. Hoje eu que digo isso. Na época, eu acatava, nunca ninguém me viu nas rádios, batendo boca, rede social, porque eu acatava, acho que as pessoas têm o direito, mas hoje as pessoas devem ter o mesmo direito. O que eu acho feio, às vezes, as pessoas se manifestarem de forma violenta, aí depois encontram a gente na rua e dizem, olha, me desculpe, mas é que eu tenho que fazer. Eu acho que a gente não tem que fazer. Quando a gente exerce um cargo público, a gente tem que procurar exercer com a maior honradez e procurar fazer o melhor. Trabalhar numa comunidade com 25 mil habitantes são várias posições e opiniões. E a gente tem que respeitar e, acima de tudo, se valorizar. Eu confesso para vocês que, em algum determinado momento na política, eu acho que eu devia ter reagido de outra forma. Mas, ao mesmo tempo, eu posso dizer que eu sou muito feliz. Sou um político que tenho alegria de sair na rua, eu consigo olhar para a cara de cada uma pessoa, algumas coisas contribuí, outras não pude contribuir, mas tenho aquela convicção de que procurei sempre fazer o meu melhor, né? Com seriedade, com aquilo que a gente dispunha no momento, e tenho maior satisfação e orgulho em dizer que fui secretário no governo Gidiel, né? Que procurei corresponder e que, para mim, o Gidiel teve uma contribuição muito grande com o município de Quaraí e que não merecia a humilhação que passou. Mas, mesmo assim, cumpriu o seu mandato até 31 de dezembro, até o último momento, se retirou da prefeitura, nunca mais ninguém viu ele nas rádios questionando, difamando, porque tem coisas que não combinam com o caráter das pessoas. E não há necessidade das pessoas andarem se difamando para conquistar um voto. E volto a dizer, posso repensar minha condição e até me colocar à disposição como pré-candidato a vereador no município, mas eu não faço qualquer coisa para ganhar a eleição e não cumpro qualquer ordem para ganhar um voto. Acho que a gente tem que ter seriedade, porque o maior patrimônio nosso político é o respeito, né? E, graças a Deus, eu consigo conversar com qualquer integrante do governo, inclusive com o próprio prefeito, consigo conversar com qualquer integrante da oposição, porque os nossos posicionamentos podem ser diferentes, mas são respeitosos. E eu peço para a comunidade de Quaraí, não entrem nesse joguinho, vocês viram muito bem aonde foi parar. A Quaraí, as pessoas, vai ter alguns nomes novos, com certeza, mas as pessoas se conhecem, a eleição são 3 meses, agora menos que isso, e a vida da gente segue. E quão bonito a gente poder viver, olhar para trás e dizer, olha, eu contribuí de alguma forma. Não fui perfeito, mas eu contribuí. E como já disse em outras... Eu gostaria de ter sido citado pelo que a gente fez mal, mas não me atribuírem aquilo que a gente não fez. Mas, de qualquer forma, política é assim.
não devia ser. Mas vamos tentar maneirar e tentar fazer uma política com aquilo que a gente prega, não pregar no público uma coisa e nos bastidores fazer outra. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada, vereador Mauro. Passo a palavra, 10 minutos, vereadora Izar Mirail. Senhora presidente, colegas vereadores, informando já a todos os vereadores, e vi que também existe um pedido da UFRO quanto a testes rápidos, aumento da quantidade de testes rápidos, quero informar que, embora com o nosso contato com a coordenação dos laboratórios públicos da União, com também o gabinete do senador Lavier Martins, sobre aquele requerimento que apresentamos na sessão passada, até agora não temos resposta quanto à assinatura do convênio para que a Universidade aí de Uruguaiana continue realizando os nossos testes de swab, PT-PCR, para COVID. É urgente que esse contrato seja assinado para agilidade na apresentação dos resultados. Hoje, temos que levar a Porto Alegre, coordenar o horário de coleta, coordenar o horário de saída daqui, de chegada em Porto Alegre, e aguardar que todos os municípios do Rio Grande do Sul estão enviando os testes para o LACEN, e isso ocasiona uma demora. Então, a ajuda de todos será bem-vindo, será bem-vinda nessa solicitação. Também quero me reportar a um áudio que já é coisa velha e que foi requentado semana passada por algumas pessoas que andaram passando um áudio de alguém das barreiras, onde falava dos meus filhos. Deu uma passada deles nas barreiras. Para esclarecer a quem não sabe ainda, que eu acho difícil que algum dos senhores não tenha tido conhecimento, porque foi divulgado através de grupos de WhatsApp esse áudio, que, para quem ouve, parece que foi passado de carro. Parece que um carro dirigido por meus filhos passou na barreira, ultrapassou a barreira sem parar. Quero dizer a todos vocês, e tenho autorização de mencionar também o nome de outros ciclistas, que foi de bicicleta. No treinamento que Otávio faz, que Vitor acompanha, que eu faço às vezes, que Bruno Silveira faz, que Bruno Soriano faz, que Edson Lopes pedala também aqui na nossa BR, que Ariane Lopes, que é uma conhecida de vocês como Karine Polese, todos nós passamos nas barreiras e nunca fomos parados. Eu paro, converso com o pessoal, lógico, mas porque estou também no serviço. Mas os ciclistas não foram parados, não são parados. E esta semana passada, quando andei, vim atrás de alguém e fotografando e filmando para comprovar que não foram parados pelas barreiras. Agora, o que houve e que fala no áudio, a Izar gosta de cobrar, sim, uns dias antes participei de uma reunião do comitê de crise com o pessoal das barreiras, quando o comitê de crise cobrava com maior insistência dos carros que estavam passando e que não eram abordados. Cobrei, sim, o secretário Rafael coordenou a reunião e falou isso. A secretária adjunta, Luziana Castanho, também cobrou, e eu fiz uma breve manifestação onde disse que eles deviam, eram contratos temporários, e que eles deviam dar o melhor de si
para ficarem conhecidos por uns bons trabalhadores, uns trabalhadores de excelência, que ficariam em algum momento de falta de algum funcionário, de alguma solicitação de algum técnico, com certeza seriam lembrados, aqueles bons trabalhadores. Então, foi isso que aconteceu. Ontem, conversando com outros ciclistas, pedi autorização deles para nos citar o nome deles nessa situação. E não foram os meus que furaram barreiras, nós todos passamos, e quase que diariamente, nas barreiras, sem sermos abordados. Estranhamente, após uma reunião onde foi solicitado um melhor trabalho, aconteceu aquele áudio. Então, com isso, eu encerro sobre esse assunto, mas queria explicar a todos vocês, porque da maneira como é colocado, dá impressão a quem não sabe que foi uma ultrapassagem de carro. E nós vamos até o Areal, até a ponte ali do Areal, diariamente, e voltamos sem descer da bicicleta. É essa a situação. Também quero colocar aqui que hoje tivemos a apresentação do relatório de gestão. Um ato protocolar, onde é convidada a sociedade para avaliar as despesas. Um ato protocolar cumprindo com a Lei Complementar 141 de 2012, onde diz que deve ser apreciado, apresentado esse relatório de gestão na Casa Legislativa, seja do município ou do estado, quando for o relatório estadual. E isso a Secretaria de Saúde fez, ocorreu no Centro Cultural, porque nesta Câmara aqui está ao impedimento de reuniões, e com a presença de uns quantos vereadores, creio que quase todos, né, presidente? E onde o município de Quaraí tem a obrigação de aplicar 15% dos seus recursos em saúde e aplicou 25,75%. Então, está aí a importância e o destaque que o município, que esse governo, através do prefeito Mário Raul, dá à saúde do município. Foram 10% além daquilo que é exigido em lei. E esse era o primeiro quadrimestre, até abril, logo em seguida teremos a apresentação do segundo quadrimestre, e com certeza continuará acima do limite constitucional dos 15% a aplicação do município. Também quero agradecer, e aqui mostro para vocês, ó, o regimento interno da Câmara Municipal de Quaraí, vejam o tamanho do livrinho, deixa eu dizer a data aqui, aprovado pela Câmara Municipal de Quaraí em sessão de 10 de janeiro de 1948, assinado por Laíre Flores da Luz, presidente, e Joaquim Jardim, secretário. Agradeço muito o presente que recebi do meu amigo Antônio Roberto Cruz Simões, que tinha guardado esse regimento interno da Câmara de Quaraí. Vou deixar aqui na Câmara para que fique um registro da história desta Casa Legislativa, de pessoas bastante conhecidas, nome de rua também, Comissão do Regimento Interno, Paulino Duarte Osório, Joaquim Jardim e Mário Delgado Tubino. Isso aqui faz parte dos anais da nossa Câmara de Vereadores e agradeço muito ao amigo e vizinho Antônio Roberto Cruz Simões. Encerrando meu tempo. Obrigada, presidente. Obrigada, vereadora Isar. Passo a palavra para o vereador Cláudio. 10 minutos. Senhora presidente, demais vereadores, vou ser muito breve, né? Até nem não iria me manifestar, mas
para nesse momento, né, que é um momento em que nós nos aproximamos, né, de um período eleitoral e um momento tão difícil da nossa humanidade, né, com esse vírus e as coisas tão diferentes. Hoje, por exemplo, estive na Caixa, no Banrisul, e as coisas estão diferentes. A gente tem que ficar esperando ali e parado. E até venho aqui, né, nesse momento, vou fazer uma indicação pedindo, né, para a gerente do Banrisul ali, para que coloque, já que é um novo normal, né, que coloquem alguns bancos, algumas cadeiras ali na antessala, ali antes de entrar lá para dentro, só 4 pessoas podem entrar nos caixas eletrônicos, e também tem uma quantidade enorme de pessoas que fica aguardando ali fora, né, para ser atendida dentro da agência. Então, eu acho que é uma forma de nos adequarmos a esse novo normal. E as eleições, né, como comecei dizendo, também vai ser uma maneira nova de fazer, num período novo, uma data diferente também. Então, muitas coisas novas, né, vão certamente acontecer, mas as coisas velhas ainda acontecem, que é, muitas vezes, a forma de fazer política. A forma que as pessoas já não querem mais também. Uma forma ultrapassada, uma forma agressiva, arcaica, como disse o Mauro. Eu vou aqui fazer um parênteses e dizer que eu, quando crescer e se eu chegar a ser político, quero ser um político igual o Mauro, né? Então, Mauro, que quero te parabenizar, gosto muito de ti. Tu é uma pessoa que, né, cultivou e está cultivando sempre o que tu é, né, uma forma séria de fazer política. Eu acho que isso aí é importante a gente salientar. É, assim como tem muitos no meio político nosso que também pensam da mesma maneira, e eu me identifico com essa forma de pensar, mas a gente sabe que muitos ainda adotam a velha política, que tão falada hoje, né, e criticada, mas é utilizada por muitos que criticam na tal velha política e fazem a mesma velha política. É isso, acho que nós não queremos mais, né? Então, a gente quer... não vou ser candidato, como já deixei claro aqui em outra oportunidade, mas a gente nunca deixa. Uma vez o vereador Jefferson disse... Quando a gente se torna vereador, vai ser sempre vereador. E isso é inevitável. As pessoas vão nos ver como políticos, como o ex-vereador, não o ex-vereador, mas como o vereador. E lá, um determinado dia, vão te procurar também para fazer coisas que são pertinentes ao vereador. Porque nós nos tornamos públicos. E o que nós temos que zelar, e eu falo por mim, é na nossa imagem, naquilo que a gente... deixa para o futuro e para as pessoas a nosso respeito. Que é o que o Mauro quis dizer, em outras palavras, aí, que ele, lá atrás, né, quando foi secretário, quando foi vereador, procurou manter uma linha que hoje ele procura manter, independente de onde está, se situação ou oposição, né, mas com seriedade, a gente sabe que é assim que funciona, da melhor maneira possível, para que a gente possa cultivar uma política séria e voltada, né, para a verdadeira construção da nossa sociedade. Então, eu desejo, espero que essa eleição seja uma eleição onde todos saiam ganhando. E a única maneira de todos saírem ganhando é se fazer política com seriedade. A população ganha, a situação ganha, a oposição ganha. Agora, se se faz a velha política... e se critica essa velha política, mas se faz ela da mesma forma, aí vai tudo por água abaixo e nós cultivamos na sociedade a imagem negativa tão criticada hoje em nós, políticos. E tem que se entender, quando as pessoas criticam os políticos, quando nos olham, muitas vezes, atravessado em alguns momentos, que certamente deve ter acontecido com cada um de nós, porque... nós somos públicos, e a gente tem que entender que quando nos torcem o nariz, quando torcem o nariz para o vereador, não estão torcendo para o vereador Cláudio, para o vereador Armênio, para o vereador Vieira, vereador Jefferson, vereador Zé, não estão torcendo o nariz para esses vereadores, estão torcendo o nariz para a classe política. E é isso que nós temos que procurar semear
na classe política em que estamos inseridos a imagem de uma política séria. A política ultrapassada, essa política velha, aquela política que fica anos e anos e anos fazendo as mesmas coisas, acredito que o povo não quer mais. É muito fácil, se a gente sabe disso, quando a gente entra na política, se quer fazer um curral eleitoral e se quer apenas ter o voto das pessoas, sem nada mais, se fica na política décadas. Essa é a grande verdade. É fácil, o caminho é fácil de fazer. É bem simples. Eu nunca adotei esse método, mas se quisesse, é fácil, a gente sabe como fazer. E as pessoas se perpetuam na política e não cultivam nada de bom e não semeiam nada de bom para a sociedade. Esse é o pior. Então, vamos analisar, cidadão que está aí assistindo às nossas sessões, nesses momentos da pandemia, refletir muito e perceber quem são aqueles que nos procuram no período eleitoral. Quem são aqueles que hoje vêm buscar o nosso voto dizendo que são a solução ou que são o melhor exemplo de político. Quando a pessoa e o político não têm a humildade de buscar perceber as suas falhas, nunca vai evoluir a sociedade, nunca vai ter políticos sérios e uma política voltada para um crescimento social. Então, deixo aqui, reitero as minhas saudações cordiais ao meu amigo Mauro. É muito bom estar convivendo nesse final de mandato aqui junto com ele e com todos vocês. Para mim, uma honra poder aprender com cada um. Né? E aí, quando se diz aprender, a gente diz aprender as coisas boas e as coisas ruins. Só que as coisas ruins a gente aprende e percebe, mas não executa. E as coisas boas a gente tem que levar adiante. Então, com todos aqui, certamente, nesses dois mandatos em que estive, aprendi muito. Coisas boas e coisas ruins. As ruins a gente não coloca em prática. E as boas a gente procura levar adiante e ajudar a nossa comunidade. Obrigado, senhor presidente. Um abraço a todos os senhores vereadores. Obrigada, vereador Cláudio. Eu passo a palavra, 10 minutos, vereador Vieirinha. Boa noite, senhora presidenta, boa noite, senhora vereadora, senhores vereadores, né? O público que nos assiste nas suas residências, tomando aquele belo chimarrão. Antes eu vou falar sobre uma indicação, entrei com uma indicação na casa pedindo a solicitação que seja consertada a rua Cândido Bueno Ximenes. Né, falei com o secretário de obras, o Juliano, pedindo o conserto dessa rua, Cândido Rua Cândido Bueno Ximenes, né, tipo secretário. Né, só uma questão de obra, rua aqui. Só um vereador de linha. Quero agradecer. Não seria Cândida Bueno Ximenes, lá perto do cemitério? Não seria... Está caindo a internet? Não seria Cândida Bueno Ximenes? Está caindo? Está caindo. Não, estou conseguindo escutar, vereador. Cândido Bueno Ximenes. Cândido. Está caindo a internet? Eu não consigo te escutar, vereador. Quero agradecer também ao secretário Juliano, né, e também ao Jefferson, eletricista, por atender a nossa indicação do conserto do semáforo que está localizado entre as ruas Duque de Caxias e Ascânio Tubino. Agradecer ao secretário, porque foi uma luta diária, né, constante, né, sempre lá pedindo para ele, e agradecer. Também quero agradecer também a doutora Elisandra, o doutor Eli, o doutor Zizo e a Tayana, né, por sempre estar orientando, né, as pessoas, sempre está à disposição, sempre nós tirando as dúvidas, né, que as pessoas precisam. Quero agradecer de coração a esses amigos aqui, né, que são pessoas maravilhosas, fazem um grande trabalho, né, para os quaraenses. Eu tive na feira do produtor, sábado pela manhã. Eu fui comprar um pão ali, né, um pão e uma rapadura, e fui falar com alguns amigos, né.
Eu sempre faço isso aí, pego meu chimarrão igual ali e fui deixar umas máscaras ali, os produtores, né? E para proteção, né? Para se proteger da Covid-19. E aí, depois eu saí dali conversando com um cara ali que tá arrumando os bancos, que está arrumando toda a nossa praça, que está deixando uma maravilha a nossa praça, né? O Paraí inteiro, pessoas de fora estão parabenizando o prefeito, né? Aí eu fui pego de surpresa por um cidadão chamado Roberto, né? Foi ali, me atacou, me agrediu, né? Faltou respeito com a dona Sandra, presidente do sindicato, né? Uma mulher que tem experiência, educada. Faltou respeito ali, faltou respeito com as pessoas, com os produtores rural ali, que estavam ali trabalhando, né, honestamente, para levar o seu sustento às suas casas, às suas residências, à sua família, né? É uma falta de respeito esse cara. Eu não tenho nada contra esse cara. Olha, se ele vier aqui na minha bancada solicitar uma ajuda, eu vou estar prontamente estendendo a mão para ajudar, como eu sempre ajudei ele, a família dele. Então, esse cara foi me agredir, me dizer coisas ali, me ofender minha família, né? E ofender principalmente a Sandra, a presidente do sindicato, que é uma mulher, né? Uma mulher, a gente não deve faltar o respeito com nenhuma mulher. Mulher tem que ser tratada como uma dama, como uma rosa, né? E esse cara faltou respeito. Eu não sei o que está acontecendo com ele. Ele acha que é candidato a vereador do DEM, né? E esse cara tem que trabalhar, tem que procurar um trabalho para ele trabalhar, fazer alguma coisa que se ocupe, né? E já está demais isso aí. As pessoas já estão com certo nojo já desses vídeos dele, que ataca, agride todo mundo, né? Eu tive no posto de gasolina ali, um frentista amigo meu me disse: "Ah, esse cara tá demais, filho. Esse cara tá demais, pô. Eu vou me cruzar com esse cara aí." O cara tava me falando, então as pessoas já estão com nojo, já estão com raiva já desse cara. Não vou gastar mais saliva com esse cara, porque não vale a pena. Então, eu te peço que vá trabalhar, vá achar alguma ocupação, alguma coisa para fazer por Paraí, vai ajudar os paraenses, vai se oferecer para ajudar as pessoas, não agredir, faltar o respeito com mulheres, com cidadãos, com funcionários. E dizendo sobre a praça, quero dar os parabéns ao prefeito Mário, que é uma pessoa humana, né? Um cara comprometido com o Paraí, está fazendo um belíssimo trabalho, né? Cheguem de estar brigando, de estar discutindo, de estar batendo boca, está agredindo o cara. Se o cara passa só ali no gabinete toda manhã, toda tarde, de noite, trabalhando, a praça tá sendo parabenizada por todos os paraenses, todos. Só quem faz politicagem, que dá contra, que baixa o pau, que fala que não presta, que é isso, aquilo. Essa praça é uma praça de primeiro mundo. Eu fiquei encantado com essa praça, com essa parada, com esses bancos. É uma praça linda, uma praça maravilhosa. Eu estou feliz da vida, tirando a política de lado. Eu sou um cidadão, estou feliz da vida, orgulhoso por ter uma praça linda, maravilhosa, que tem na minha cidade, Paraí, para levar os filhos, levar as pessoas irem ali tomar chimarrão, né? Olhar aquele verde lindo ali. Parabéns, prefeito, parabéns, né? E pode ter certeza, vamos arregaçar as mangas e vamos trabalhar para te ficar mais 4 anos, para te seguir fazendo esse trabalho bom, trabalho sério, trabalho competente, maravilhoso por Paraí. É. O meu apoio, o meu voto tu vai ter, já estou dizendo aqui, né? E também quero dar os parabéns. Eu não tenho contato com ela, né? Não tenho, converso muito pouco, né? Vejo ela muito pouco. Quando eu vejo, sempre cumprimento com educação, ela também. Mas eu quero dar os parabéns, né? E porque quero dar os parabéns para a primeira dama, né? A dona Yara, né? Beatriz, a esposa do prefeito, porque uma coisa me chamou a atenção, porque ela é uma pessoa que tem condições de fazer um exame, de fazer qualquer coisa particular, pagar, né? E me chamou a atenção que ela consultou, ela fez o tratamento, né? E o doutor marcou um exame e ela enfrentou a fila, né? A fila,
com o direito dela, né? Tinha três pessoas na frente dela e ela foi para a fila, enfrentou a fila, não passou por cima de ninguém, né? Não telefonou para ninguém, não fez na hora o exame, nada, nada, nada. Ela marcou para amanhã às 15 horas. Isso ela marcou, foi na terça, quarta-feira passada. Ela vai fazer o exame amanhã. Então, eu quero dar os parabéns para a Yara, né? Que é uma pessoa ali, às vezes criticam ela. Ela é uma pessoa humilde, uma pessoa trabalhadora, uma professora educada. E assim, só por ser primeira-dama, ela não tira, nunca tira proveito. Então, isso me chamou a atenção, né? Pelas coisas, ela estava fazendo as coisas corretas, enfrentou a fila e marcou. Então, quero dar os parabéns para ela. Também quero dar os parabéns, agradecer o secretário André Pinto, né? Está fazendo um belíssimo trabalho, né? Pela sua secretaria e da agricultura. Ele está sempre trabalhando com o pessoal dele limpando as ruas, né? Ele não mede esforços nenhum, a gente vai lá, pede as coisas, ele atende na hora, sempre atendendo, né? E quando não dá para atender, ele se telefona, dá retorno. Então, quero dar os parabéns, belíssimo trabalho, secretário André, né? Essa secretaria era ideal para ti, é certo, né? Acertaram ter colocado aí. E falando em ruas, em seguida a gente vai falar, na outra sessão, eu já vou falar de uma emenda que está vindo, né, do deputado, amigo meu, deputado Afonso Mota, está vindo uma emenda que eu solicitei, eu consegui, para calçar ruas, e eu pedi, conversei com o prefeito, né, para calçar a rua lá no Saladeiro, conversei com ele, eu mostrei a mensagem do deputado para o prefeito, e eu vou estar conversando sobre esse tema na próxima sessão. O Saladeiro é um bairro, né, que merece todo o carinho e toda a atenção, né, porque é um bairro histórico lá, né, e aquele pessoal lá é maravilhoso e eles merecem tudo de bom lá, e com certeza em breve vai estar sendo calçada algumas ruas lá. Né. E era isso aí, né? Eu quero falar para a comunidade que eu estou aqui atendendo na Câmara, qualquer coisa, estou à disposição, né? E era isso aí. Tenha uma boa noite, presidenta. Obrigado. Obrigada, vereador Vieirinha. Passa a palavra, 10 minutos, vereador Mário Augusto. Queria saudar a todos os vereadores, saudar a nossa comunidade, dizer que como é bom a gente conversar com a população, identificar o que acontece na nossa cidade. Felizmente, a população de Quaraí tem sido está muito atenta, e eu acredito que isso até pela facilidade que tem hoje, pela mídia, pelas redes sociais. E isso faz com que o cidadão, o eleitor, ele vá, num período eleitoral, próximo a uma eleição, distinguindo as coisas. O vereador Mauro foi muito feliz, quero cumprimentar ele, porque ele é muito lúcido nas suas colocações. Vereador Mauro, eu tive o privilégio, talvez seja o único vereador, que me elegi no dia 15 de novembro de 1988. Foi a primeira eleição minha. E agora eu volto, estou na condição de pré-candidato a prefeito, a vereador, pré-candidato, e a eleição está marcada para o dia 15 de novembro. Então, para mim, isso é um motivo de muita satisfação, já que, assim como o vereador Murilo relatou a história das secretarias, desde a época da Luísa Maria e tantos outros aqui, muitas pessoas não conhecem a história de Quaraí. E é evidente que a opinião deles, às vezes, fica falha. Ela fica com um hiato, que tudo que ele fala, apesar de ter veracidade, mas não conhece todo o processo. Então, o vereador Mauro foi muito feliz. E Quaraí, de um tempo para cá, as pessoas começam a fazer críticas internas. Quaraí virou a melhor cidade do mundo de 8 anos para cá. 8 anos para cá. É o que todo mundo diz. Mas esquece que lá atrás, esse mesmo grupo comandou anteriormente, quando o ex-prefeito Carlos Gadré comandou a cidade. Então,
no afã de querer criticar os outros políticos, criticam eles mesmos. Então, virou uma lambança isso. E o papel do vereador, eu estou muito satisfeito, porque, graças a Deus, temos feito diversas ações. E a gente anda conversando com as pessoas e vê o carinho que estamos recebendo da população, tendo em vista a nossa atuação. E foi graças à minha denúncia na sexta-feira passada, na quinta-feira, que, por uma falha, ou sei lá, e não me interessa, não pagaram a gratificação para esses funcionários que estão lá no rigor agora, que estão nas próximas barreiras, correndo risco de acidentes, noites frias, uma série de fatores. E eu não tenho por que jogar confete neles, porque a gente sabe que, embora alguns são concursados, outros não são, a grande maioria nem são nossos eleitores. Mas como vereador, e aí que eu quero entrar, o vereador tem que ser sério sempre. Não é só quando beneficia a si. E eu cobrei, sim, do prefeito municipal que a Lei 3.715 não foi cumprida naquele dia. O artigo 3º, onde dizia que por 4 meses os servidores deveriam ganhar R$300 numa gratificação em função da pandemia. E posso falar porque quando nós votamos no dia 23 de março, tinham 4 vereadores, 3 eram da oposição e eu fui um dos que votei numa sessão que foi às 10 horas da manhã. E já deixo bem claro aos servidores que parece que houve uma correria, que alguém foi eleito e disse, não, faça uma folha agora e pague. E tem que pagar mesmo. E não tem que botar uma tirinha nenhuma dizendo que pagaram, que foi um erro grave. Se o município está tão bem financeiramente, se esse município é tão bem administrado, o que que houve? Ou não quiseram pagar por gosto, ou se esqueceram, aí, mas nós temos até o dia 5 para pagar. Apareceu, fazia horas que eu não ouvia, até o dia 5. Mas quando a folha sai 2, 3 dias antes, fazem um carnaval. Então, graças a uma ação nossa, foi restabelecida a justiça com esses funcionários que receberam. Abril, maio, junho e julho não receberam. E agora corrigiram. E já quero deixar bem claro aos vereadores de oposição, nós estamos no dia 3 de agosto, não mande a lei, entendeu? O calendário dia 28 de agosto para dizer que tem que fazer a folha. Se vão seguir pagando esses servidores, continuam, porque hoje é 13 e as barreiras continuam, os trabalhos continuam, que mandem a lei de uma vez. Não venham depois mandar uma lei numa sessão, querer que nós votem, que os vereadores votem na marra, a cabresto, e depois saiam fazer críticas, como tem feito, como foi tantas outras leis que nós votamos aqui, que fazem proposital e ficam mandando. Aí tu dizer que isso é fake news? Esse governo tem que ser mais sério, apesar de que aqui, com exceção de 1 ou 2 vereadores do governo que está tendo deslize, eu tenho certeza que 3 andam angustiados, porque estão sofrendo internamente muitas coisas que esse governo está dando brageirada. Aí dizer que um vereador denuncia uma lei é fake news? Ora, gastarem R$800 mil em som? E aqui para a população um detalhe. Eu fiz um cálculo aqui pelo site Transparência. Pagaram R$780 mil em som, R$246 mil de forma indevida para as creches. E agora nada contra, não vem dizer que somos contra as paradas. O que nós estamos discutindo e queremos ver é se os bancos que colocaram na praça são os mesmos que estão na licitação. E aqui é o papel dos 11 vereadores. Os 11 têm responsabilidade em saber se a licitação que foi feita confere o material que está ali. Se as paradas são as mesmas que estão no prospecto aqui. É isso que nos interessa. O bom vereador é aquele que, sendo do governo ou não, ele vai identificar se o banco é de concreto ou não. Aqui diz uma coisa, tem que ver o que está lá. Pronto. Se colocar o que está aqui, perfeito. Se não, é falhas graves. Então, com 780 mil de som, 246 pagos de formas indevidas nas obras das creches e mais 64 mil das paradas,
Dá 1.100.000, dava para comprar 10 ambulâncias e 36 casas populares. Um Quaraense foi a Passo Fundo apavorado. Diz ele: Mário, eu não sabia se eu olhava para aquela ambulância e via aquela quantidade de fio solto ali atrás. Imagine uma pessoa numa maca dizer isso, era um perigo. Dava vontade de parar e arrumar aquilo ali. Então, a ambulância não é das melhores e esse governo recebeu 3 milhões e não comprou uma ambulância. Eu tenho certeza que se a prefeitura e o Fundo Municipal de Saúde, e o hospital, seja quem for, comprasse uma ambulância a zero e colocasse na praça, seria muito mais aplaudida por essa ação. Então, um governo que não se preocupa com isso, um governo que passa 3 dias anunciando que vai ter uma prestação de contas e apresenta um relatório extraído do computador da prefeitura e sai induzir a população, e quero deixar bem claro, colegas vereadores, amanhã, de forma maldosa, vão dizer que os vereadores estavam lá. Não, nós ouvimos um relatório normal das atividades da saúde. Não é prestação de contas. Prestação de contas é com nota fiscal, entrada e saídas de receita. Não lido isso aqui como foi, e que eu não estou criticando isso aqui, só quero deixar bem claro que nós não vamos esquentar em audiência pública prestação de contas. E aí não tem os fake news. Anuncio audiência pública para prestação de contas e acabou de dizer a vereadora agora dizendo que é um relatório. E aí o fake news oficial da prefeitura, por que que não se manifesta? Por que que não se manifesta? Dizer que é coisa velha o áudio, vereador Isaac, pelo amor de Deus, quando vocês erram, vocês botam a culpa nos outros? Dizer que os funcionários inventaram áudio? Assumam que fica mais bonito. Multaram um servidor e fizeram um carnaval. Ofenderam uma pessoa. Orquestraram aquelas mensagens que vão ali abaixo, que sempre são os mesmos, 45, 46. Uns que fazem 33 votos, outros que fazem 14, outros que fazem 15, que vão concorrer 10 vezes e não vão se eleger nunca. Nunca, porque não tem capacidade. Então, dizer agora que aquilo é uma coisa esquentada, vereador Isar, ficava muito mais bonito a senhora assumir, porque a senhora não pode cobrar dos funcionários e dar um exemplo. O exemplo tem que ser de todos. E nessa parte, vocês falharam feio, porque esse áudio que vazou não foi de nenhum vereador, não foi de ninguém, foi dos funcionários que identificaram e viram. Conclua, vereador. Estou concluindo, mas é lamentável que esse governo, quando erra, não assume. Felizmente, a população está identificando os erros e apontando os erros e vai dar a solução para todos esses erros no dia 15 de novembro. Obrigada, vereador Mário Augusto. Passo a palavra para o vereador Jefferson Pires, 10 minutos. Jefferson, só um pouquinho que o Itamar vai desbloquear para ti. Deu. Bom, muito obrigado. Eu estou aqui em casa para experimentar essa forma. Eu vejo vários vereadores fazendo isso. Vereador Jefferson, está baixo o volume. Não sei o que fazer, presidente. É celular, notebook? É celular, notebook? Deu? Melhorou? Melhorou. Tá. É para experimentar essa possibilidade daqui de casa de fazer essa participação, já que outros vereadores estão fazendo. Mas eu inicio, então, cumprimentando a todos, os nobres vereadores, a quem nos assiste. E colocar que permaneço, senhora presidente, preocupado com as questões relativas aí à grande movimentação que existe na nossa cidade, principalmente por parte da juventude,
da gurizada, dos desportistas, inclusive de alguém que teria que dar muito exemplo e não dá, enfim. Isso me preocupa, porque a pandemia não cessou. Guaraí está tendo mais sorte do que juízo. Vamos reconhecer o bom trabalho das equipes. E aqui eu abro um parêntese rápido para dizer que quando nós tivemos aquela live ou aquela interação com o secretário atual da Saúde, eu sugeri para ele que fizessem exatamente o que estão fazendo, de colocar as agentes de saúde nos pontos principais da cidade para conversar com as pessoas, para distribuir panfletos, para orientar as pessoas, para entregar máscaras para quem não tem. E plenamente estão fazendo esse trabalho. Parabenizo a todos. E obrigado se foi, depois de 10, 15, 20 dias do nosso pedido, que fizeram isso. Parabéns. Muito bom. É assim mesmo que funciona. Hoje eu vi os agentes, aqueles que ficam perto do Correio, estavam lá na fila da Caixa Econômica Federal pedindo mais separação das pessoas para que fizesse um distanciamento maior. E isso é motivo de parabéns. Agora, me preocupa muito, sabe? E aqui eu vou respeitá-la como uma senhora, como uma colega antiga, como uma política que já foi minha companheira, hoje não é mais. Mas eu não consigo conceber como a nobre vereadora Izar, que manda na saúde de Guaraí, ela manda, ela não pede, ela manda. A gente viu hoje, na tal prestação de contas essa, que sem a Izar o pessoal fica meio perdido, né? E até eu quero aqui, ela não ouviu hoje, a secretária e a Luziana, o secretário e a adjunta Luziana ouviram uma reclamação de uma porto-alegrense pedindo para saber justificativas de terem levado a semana passada um parente próximo dela de 81 anos de idade em estado avançado de câncer para ir caminhar à toa, para viajar à toa, para se deslocar à toa até Uruguaiana, porque sequer tinham marcado consulta para ele. E aí a gente sabe o que uma pessoa dessas faz com 81 anos de idade. É triste, é lamentável que isso aconteça. Essa pessoa fica todo dia sentado na frente de um bar, esperando que os outros todos sejam atendidos. Viajam nessas vans todas estribuchadas que vocês deixam e não dão manutenção. Então, vereadora Izar, antes de vir justificar o injustificável, de furar em barreiras de bicicleta, não foi de carro, foi de bicicleta pode, secretária, a senhora pode, secretária ad hoc, secretária de contas, e levar um velhinho de 81 anos de idade, a Uruguaiana, caminhar à toa, porque sequer consulta tinha. Isso é desumano. E nós não podemos calar. Mauro, a política, irmão, que tu prega, o discurso do Cláudio de que a gente tem que fazer política com carinho, com amor, com apresentação de projetos. Poxa, é essa a intenção? Maurinho, é essa a intenção que nós queremos de construção de casas populares? Não, R$21 mil para uma parada de plástico. 3 paradas de plástico na Praça General Osório custam R$64 mil. 2 belas casas para o resto da vida, para 2 famílias poderiam ser construídas. E aí, meus queridos colegas, vereadores e quem nos assiste, aí não tem política da tranquilidade, política do paz-amor, não. Não. Aí nós temos que dizer que hoje nós fomos os 6 vereadores de oposição e lá estavam mais 3 do governo, nós éramos 9 vereadores no Centro Cultural
E eu esperei que fossem falar da lei aprovada nesta casa que cria o Fundo Municipal de Combate ao Coronavírus para dar transparência e para reunir os recursos dessa questão do coronavírus. Não ouvi uma palavra sobre isso. Eu achei, senhora presidente e nobres vereadores, que nós estaríamos lá pela toda a propaganda que fizeram em pleno domingo com carro de som na rua. Agora voltaram com o velho carro de som, gastando 500, 600 reais por dia dos cofres públicos para manterem carro de som na rua por qualquer coisinha. Nós esperávamos que lá hoje fossem fazer a prestação de contas de toda essa dinheirama que chegou. Não se ouviu uma palavra, senhora presidente, senhores vereadores e todos que estavam lá. Poxa! Então, vamos falar de política bacana? Vamos falar de projeto? Vamos falar de intenções? Vamos falar de legislação? Mas primeiro cumpram a legislação. Não adianta vir atacar o vereador João quando ele questiona que arrumaram uma estrada do interior. Se não cumpriram a lei, nos provem que cumpriram a lei. Que esse cidadão pagou, que esse cidadão foi baseado na legislação, que teve o serviço prestado. Não precisa nos dizer que tem lei para isso, nós sabemos. Agora, houve o cumprimento da lei? Tem um requerimento hoje que a gente espera que seja respondido e que sejam nos mostrados documentos. Eu estive essa semana, senhora presidente, senhores vereadores, com uma família lá do Pai Passo, lá de onde fecharam a escola, Héctor Gorostides, e eles seguem pedindo, vereador Jefferson Pires, pelo amor de Deus, siga falando que é impossível aquela escola estar fechada e os nossos filhos dependendo de horas e horas e horas dentro de uma Kombi para chegar no polo que funciona 3 vezes por semana, 3 vezes por semana, o polo do Elisal de Osório. Então, é fazer política da tranquilidade, da boa vizinhança, do tapinha nas costas, do paz e amor, de que está tudo bem? Sim. Agora nós temos que fazer cobranças. E as cobranças existem. As cobranças estão aí. Nós não podemos deixar passar incólume e, de repente, achar que é natural, que a praça está muito bonita, mas tem uma parada de ônibus que custa 21 mil, uma parada de ônibus de plástico. Tem um banco de plástico que tiraram aqueles, como hoje dizia um radialista de Quaraí, no seu programa de radiofônico, bancos que faziam 50 anos que estavam na praça, foram substituídos por esse material de plástico reciclável, que é ecológico, muito bonito, muito bacana. E o custo disso? Em torno de quanto? 500, 600, 800, 1000 reais? Quanto custou um banco desses? Para a durabilidade ser mínima e logo ali em seguida ter que ser trocado. Então, pelo amor de Deus, quem não ouviu, quem não conheceu e quem não sabe como o Maluf, o Paulo Salim Maluf, trabalhava em São Paulo, como se elegia, como foi prefeito e como foi governador do estado de São Paulo, lá atrás, antes de ser preso na Papuda, pelo corrupto que se mostrou. Aí, senhora presidente, senhores vereadores, nós todos sabemos como era a frase que sustentava as campanhas políticas do Paulo Maluf, e é isso que a gente não deseja para município nenhum. Olha o exemplo de Santana do Livramento. Pela segunda vez consecutiva, a juíza, sábado à noite, afastou o Ico Xaropei por esta construção de situações nebulosas, escandalosas, situações que nós não podemos admitir na política. Conclua, vereador Teco. Vou concluir, presidente. Seja ela a política do paz-amor ou seja ela a política da cobrança. Muito obrigado, presidente. Tem o Zé, o Armênio. Zé, o Armênio. Obrigada, vereador Jefferson. Passo a palavra para o vereador Armênio. Não, desculpa. Vereador Zé. Sou eu. Obrigado, presidente. Desculpa, vereador obrigado. Zé. Não, por favor. Quero cumprimentar o senhor presidente e demais colegas vereadores. É uma sessão fantástica. A gente está vendo a expressão, a democracia é assim mesmo.
Nós todos temos a nossa opinião, embora uns discordem ou não, mas devemos expressar aquilo que sentimos. Eu me coloco também na mesma linha do vereador Cláudio, na mesma linha do vereador o Mauro. Eu acho que assim, nós temos que nos respeitar. Nós temos um poder legislativo que é muito importante para a comunidade e para a democracia. Eu sempre digo que as grandes decisões saem do poder legislativo. Então, todos nós, os 11 vereadores, temos uma responsabilidade. Assim, nós estamos hoje recebendo requerimentos dos vereadores, né? Tanto do Joãozinho como do Murilo, e a gente vai aprovar, porque é a prerrogativa do vereador, né? Questionar, e é normal, eu acho que o executivo vai mandar a resposta, com certeza, e é por aí que começam as coisas a ser respeitadas. Então, o poder legislativo tem que ser respeitado. Né? A gente vê, eu vejo aqui assim, eu participei do governo, 7 anos do governo, e geralmente as minhas indicações ia direto ao secretário. Hoje eu não tenho mais essa prerrogativa, então eu faço através aqui das indicações. E eu espero, né? Hoje eu estou pedindo uma indicação ali da Simões Lopes Neto, aquela rua que vai para Caldense. 3 residências não tem meio fio na frente das suas casas. Né? Os moradores daquelas 3 residências não tem meio fio. Eles querem fazer uma calçada. E aproveitando que vai ser calçado, vai ter movimento lá de calçamento em 2 ruas na Caldense, eu estou entrando com essa indicação e espero, embora não seja do governo, espero que o secretário, com a sua boa vontade, nos atenda, porque está atendendo um pedido do vereador que representa uma comunidade. Todos nós representamos uma comunidade. Hoje eu estou vendo aqui as indicações, né, do vereador Armênio, 2 semáforos para Quaraí. Importante, está se precisando. Vai ser experimentado, vai ser testado. Não sei se essas ruas que têm muito movimento, não sei se congestionamento, como é que vai ser, mas com certeza ele vai consultar o Departamento de Trânsito e vão estudar. Então, é assim que funciona. Entende? Então, nós temos que receber as informações do executivo. O executivo tem que fazer a parte dele, informar. E assim que caminha uma unidade, com muito respeito e muita dedicação de todos os vereadores, aquelas pessoas que te dão a responsabilidade, te dão o poder de administrar, de solicitar as suas demandas frente ao Poder Executivo. Então, assim, ó, nós esperamos, né, que esses problemas todos sejam resolvidos através de uma resposta sensata, né, e lógica, para que a gente consiga trabalhar. Nós somos 6 vereadores experientes na oposição, temos consciência da nossa responsabilidade, estamos caminhando, todos somos pré-candidatos aí, nós temos 2 pré-candidatos a prefeito e a vice, temos os pré-candidatos a vereadores e temos consciência da responsabilidade que temos, que vamos representar essa comunidade dentro do Poder Legislativo. Então, assim, pessoal, nós esperamos que essas desavenças que ficam no campo político, né? Nós temos nossas proposições, nós vamos discutir na hora certa e vamos colocar para a comunidade aqui com certeza nós iremos também, né, discutir os problemas de saúde, educação, enfim, aquilo que for melhor que podemos agregar para a comunidade quaraense. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Obrigada, vereador Zé. Foi agora. Obrigado, Leandro. Passo a palavra para o vereador Armênio, 10 minutos. Nosso muito boa noite à presidente, colegas, colega vereadora, colegas vereadores, o público que nos assiste ao vivo hoje no YouTube, que vai assistir durante a semana, uma saudação a todos vocês. Eu e os demais colegas também, e a sociedade, a gente tem permanentemente reconhecido o trabalho dos funcionários da saúde, e é legítimo esse reconhecimento. Mas eu quero hoje fazer o reconhecimento aos colegas professores, aos professores que estão se reinventando no seu dia a dia, professores municipais, professores estaduais, professores da rede privada, que foram preparados lá no magistério, nas suas licenciaturas, para o trabalho presencial em sala de aula.
olho no olho com o aluno. E, de repente, estão tendo que trabalhar em home office, estão tendo que trabalhar nas suas casas, estão fazendo das suas casas as suas salas de aula, estão fazendo das suas casas estúdios de gravação para vídeos quase que diariamente, em todas as redes em todo o Brasil. Então, quero parabenizar os professores pelo esforço diário, cotidiano que estão fazendo, envolvendo, inclusive, muitos, a maioria da sua família, quando montam aquela logística, aquela estrutura toda dos vídeos para apresentar para os alunos e para as famílias também dos alunos. Então, parabéns aos professores por esse esforço e essa reinvenção, né, que essa nova demanda assim se apresentou. Os professores também continuam preparando aula do mesmo jeito. Os professores encaminham para suas escolas, seja por WhatsApp, seja pelo Facebook, por várias estratégias. Hoje, os professores estão reinventando novas metodologias, novas estratégias, novas ações para que esse conhecimento chegue até o aluno. Preparam as aulas, encaminham as aulas, recebem esse material de volta, corrigem esse material, avaliam esse material e encaminham novamente para a escola. Então, é um trabalho difícil, um trabalho novo, está exigindo novas especificidades, novas realidades, novas demandas a todos os professores, a todos os profissionais da educação. Então, é um grande desafio, especialmente em manter o vínculo afetivo, né, com os alunos, com a família dos alunos, né, manter as famílias dos alunos participando, ativas, fazendo as tarefas. E a gente vê no Facebook todo dia, que lindo ver as famílias participando ali na elaboração das tarefas que são propostas pelos professores, né? Então, é um trabalho diferente, é um trabalho inovador. Escolas, e aí afora, Brasil afora, levando, como aqui em Quaraí também, nas casas dos alunos, materiais, buscando. Né? Então, realmente, é um trabalho diferente, é um trabalho diferenciado, e quero aqui render minha homenagem, parabenizar a todos os professores por estar enfrentando também, preocupados, sim, com a sua saúde, preocupados, sim, com a saúde dos alunos, mas estão se reinventando. Estão trabalhando no seu dia a dia, buscando esse contato de outras formas com os alunos, de outras formas com seus familiares. Então, eu quero aplaudir de coração, me sinto orgulhoso da minha categoria, como sempre fui, aos colegas professores de todas as redes, pelo trabalho fantástico que estão realizando. É emocionante assistir os vídeos dos professores, a preocupação com os professores, buscando plataformas, o Estado, o governo do Rio Grande do Sul com um tipo de plataforma, os municípios com outro, mas encontrando alternativas de chegar até os alunos, especialmente do conhecimento chegar até os alunos. É um novo desafio, é um novo desafio. Não sabemos, enfim, quando as aulas vão retornar, a gente sabe de experiência em estados e municípios do Brasil, a gente acompanha pelos telejornais, cada um com uma realidade. Isso a gente tem colocado, que a nossa, de todos, a preocupação primeiro é a saúde, mas estamos todo mundo aí, é lógico, com saudade da escola, do dia a dia, daquela alegria, daquela troca de conhecimento que existe nas escolas, mas esse retorno terá que ser, sim, com muita serenidade e com muita responsabilidade. Então, parabéns aos colegas, professores, pela inovação do trabalho que vocês estão realizando. Acho que uns pontos são importantes, e no período aí, mudando e voltando para a política, né? A gente avalia, analisa, escuta e fala, todo mundo com todos os cuidados, mas sem nenhuma aglomeração, se conversa com as pessoas no dia a dia, ou conversa no WhatsApp, várias formas hoje, mas pessoalmente também se conversa com um aqui, outro ali. E estamos dentro do, nos aproximando, mas quase dentro, né, de um período eleitoral. E as pessoas se manifestam, as pessoas têm o direito, se manifestam, cobram, elogiam, e têm preocupações, é normal isso. Isso faz parte da política de todo mundo. Cada um faz o que acha que está fazendo certo e cada um faz aquilo que está ao seu alcance. Então, o trabalho de todo mundo é nessa linha. Todo mundo acha que está certo e todo mundo está fazendo aquilo que considera certo. E eu vejo
Eu quero aqui parabenizar mais uma vez o Executivo Municipal, o prefeito Mário e a equipe de secretários, pelo trabalho que estão fazendo no enfrentamento da pandemia, né, junto com a equipe da saúde, mas um enfrentamento à questão da pandemia. E a prefeitura não parou. A prefeitura tem várias ações. Eu diria um conjunto de ações aí sendo realizadas por toda a cidade. É a manutenção das estradas rurais, na campanha, são calçamentos novos e manutenção de calçamentos antigos, são mais de 10 ruas no ano, 5 se iniciando agora, né? Outras em fase de conclusão, agora a Praça General Osório, limpeza em toda a cidade. Então, quero fazer esse reconhecimento ao prefeito, né? Pelo esforço que está fazendo em enfrentar essa pandemia, e o gestor tem a responsabilidade, como gestor que é, então, enfrentando com seriedade e competência, mas mantendo a rotina e a boa rotina da prefeitura, que são obras. E temos que fiscalizar, sim, e temos que cobrar, sim. Isso é função, uma das atribuições do vereador, da vereadora. Né? Mas um trabalho sério sendo feito, né? Sério sendo feito. Hoje, em vários bairros da cidade estão recebendo obras, obras de calçamento. Bom, aí vai ter uma crítica ao calçamento isso, ao calçamento aquilo, ao asfalto isso, ao asfalto aquilo, agora a praça, mas as obras estão acontecendo com muita seriedade, com muita transparência e com muita responsabilidade. É um desafio novo também aos gestores. Né? A gente que está na política aí há bastante tempo acompanhando, é um desafio novo. Né? É uma insegurança na questão orçamentária dos municípios, né? Quaraí mesmo, que vai receber em torno de 3 milhões do governo federal, mas isso vem para suprir onde ele vai perder em torno de 5 milhões de reais. E o caso de Coraí não é diferente de outros. Então, os prefeitos, os gestores, também têm que se reinventar e têm que ser cada vez mais competentes para enfrentar esse novo momento. É um momento difícil, é um momento novo, mas, embora isolados, vamos sair disso juntos. E aí quero reiterar e reforçar a população paraense, que é o nosso universo hoje. A população em geral está se cuidando, mas tem pessoas que insistem em não se cuidar. Aglomerações de dezenas, de centenas de pessoas sem máscara, compartilhamentos de bebidas, como algumas pessoas têm nos falado sobre isso. Então, todo mundo quer sair, todo mundo quer fazer festa, mas todo mundo tem que se cuidar. A gente pode, de um caso, virar 20 casos. Então, temos que cada um fazer a sua parte. Está todo mundo, desculpe o termo, encheu o saco da máscara. A gente escuta, o vereador, não aguento mais. Eu também, ninguém aguenta. Mas temos que ter, temos que fazer, temos que usar máscara fora de casa. Nós temos que ter esse cuidado. Quanto mais nós nos cuidarmos, mais cedo nós vamos sair dessa pandemia. Então, temos que ser responsáveis e temos que cobrar, sim, da população. Quando se cobra... Eu hoje caminhava, hoje pela manhã, um local da cidade, um rapaz veio falar comigo sem máscara. Eu digo, ô, amigo, tu tem que andar de máscara e tal. O cara ficou meio chateado. Eu queria isso. Eu digo, mas tu tem que andar com máscara. Tu não tem? Eu tenho no carro cedo uma máscara. Na prefeitura tem máscara. Então, as pessoas têm que se cuidar. A partir do momento que sai da sua casa, as pessoas têm que se cuidar. É um trabalho individual, uma ação individual, mas é no coletivo. As pessoas têm que pensar no coletivo. Nós não queremos voltar a fechar comércio, nós não queremos hospital lotado. Então, nós temos que fazer a nossa parte, ter um pouco mais de paciência. Um pouco mais de paciência. Né? Já passamos aí a 4, quase 5 meses nisso, talvez teremos ainda mais 1, 2 meses, ninguém sabe, mas até essa, eu estou falando óbvio, mas é uma preocupação, até sair a vacina, todos nós corremos riscos. Todos nós corremos riscos. Eu, infelizmente, já perdi meus pais, né? Mas os familiares idosos, e hoje morrem de todas as idades, mas às vezes a gente vê até mesmo... Conclua, vereador. Concluindo, mesmo pessoas idosas nas ruas ainda andando sem máscara. Então, eu peço, reitero, assim como os colegas, mais uma vez, que a população continue se cuidando. Continue se cuidando. Obrigado, presidente. Tem bastante mais. Obrigada, vereador Armênio. Passo a presidência dos trabalhos para o vereador Vieirinha, para que eu possa me pronunciar.
Vereadora Izar, pode assumir a presidência dos trabalhos. Aí, Vieirinha. Assuma a presidência da casa, vereadora Thaís, por 10 minutos. Obrigada, vereador Vieirinha, senhores vereadores, senhora vereadora, minha boa noite a todos, cumprimento a todos, cumprimento a quem está nos assistindo pelas redes sociais. Gostaria de iniciar o meu pronunciamento hoje falando desse momento que estamos vivendo, um momento diferenciado no mundo e em Quaraí também. Tudo é uma questão de adaptação. E então nós temos que pedir para a população quaraiense que da melhor forma siga as orientações do comitê de crise, siga as orientações dos médicos, que sigam a orientação do uso da máscara, que até o presente momento é a melhor prevenção para essa doença COVID-19 que vem com vários pontos de interrogação e nos deixando muito preocupado, muito preocupado com a saúde, com as vidas e com várias questões que também assolam a economia do município. Então, é um momento na qual nós estamos pedindo a atenção da população para o uso de máscara. É um uso obrigatório, é importante, se não fosse importante, não teriam pedido. A gente sabe que no calor as pessoas saem, as pessoas querem tomar um chimarrão, só que é necessário ficar em casa e também é necessário, se sair, o uso da máscara. Então, são questões que hoje faz parte do nosso convívio. A gente sabe que muitas vezes é difícil manter as crianças presas, para quem tem criança pequena, que é meu caso, é difícil mantê-los presos em casa. Então, tem que inventar, os pais têm que se adaptarem a esse novo momento também. E na mesma linha do vereador Armênio, tenho acompanhado pelas redes sociais e pelo Davi, que é meu irmão, a maneira que a educação infantil tem trabalhado com as crianças, não deixando de atendê-los. E parabenizo a todas as professoras, direções e coordenadoria nesse sentido. E também as escolas estaduais. Minha madrasta é professora de uma escola estadual, e os meus filhos são alunos de escola estadual. A Luísa é do D'Artagnan e o João Marcos é do DIL. E são duas escolas maravilhosas, dando atenção direta para os nossos filhos. E eles também estão se adaptando a esse novo momento e dando todo o suporte para nós, pais, conseguirmos atingir a meta com os nossos filhos. A minha filha está no 9º ano e é uma preocupação para a gente, né? O que será esse ano? O que a Luísa vai aprender esse ano para passar para o ensino médio? Então, é uma preocupação, sim, que os pais têm, mas os professores também estão tentando se reinventar. A educação municipal e estadual está se reinventando para que esse sistema funcione e não prejudique totalmente. A gente sabe que um pouco vai ser prejudicado. Gostaria de me manifestar também para o vereador Mauro, na qual eu respeito muito o vereador Mauro. Tive algumas oportunidades de conversar com o vereador Mauro em vários momentos, conheço o vereador Mauro desde 2010, trabalhei com o vereador Mauro em 2010 e 2011, se eu não me engano, metade de 2012, quem sabe, e na transição final de 2012, na transição, e isso eu falei na rádio, na frente do vereador Mauro, como o próprio disse,
o governo de Gedel me entregou à prefeitura com uma dívida de mais de 3 milhões de reais. Mas a Secretaria da Assistência Social tinha um saldo de 30 mil reais, como eu falei com o vereador Mauro, e as contas em dia. Isso nós temos que parabenizar, sim. Não tive problema na Secretaria de Assistência Social. Lá nós temos vários profissionais concursados, competentíssimos, e eram coordenados, a pasta era coordenada pelo vereador Mauro. Então, deve sim ser parabenizado. Foi uma secretaria que não foi entregue com dívida, não foi entregue deixando a desejar. Então, o que é, nós temos que falar. Agora, fatos criam, né? Muitos fatos criam. Por exemplo, cada secretário ele tem um perfil. Cada vereador aqui desta casa tem um perfil na qual todos nós devemos respeitar o perfil desse vereador. Mas também não podemos ficar calados. Eu não vim para o mundo, eu não nasci para ficar calada. Não é meu perfil, não é? Eu gosto de dar o contraponto. Eu gosto que me deem o contraponto, mas jamais gosto de ser abordada em horários que não se deve ser abordada, questionada em horários que não se deve ser questionada. Isso serve muito para os vereadores. Nós aqui, nós temos que ter, no mínimo, respeito um com o outro. Eu não vou mais aceitar, não vou mais aceitar, e que fique claro, que um vereador me aborde aqui nessa casa. Primeiro momento, aqui, entre homens e mulheres, tem que existir um respeito mútuo. Nós estamos nessa sessão ordinária na qual nós podemos falar os nossos pensamentos, e aqui todos falam. Eu nunca abordei ninguém para fazer um questionamento ou tirar satisfação, e muitas vezes fui ofendida. Várias vezes fui ofendida, mas eu não abordo vocês, então vocês têm que me respeitarem também. É difícil respeitar uma mulher? É difícil respeitar uma mulher de 35 anos de idade? É difícil respeitar uma vereadora de 2 mandatos? É difícil respeitar uma pessoa que ocupou a pasta da Secretaria da Assistência Social e Habitação por 7 anos? É difícil respeitar uma ex-conselheira tutelar? O currículo de vocês, vocês têm. Parabéns para vocês. Mas eu, aqui nessa casa, vou ser respeitada. Tendo eu que acionar os meios que forem necessários para isso. Irei fazer, pois eu não tenho medo de nenhum vereador aqui. Nenhum. Nós somos 11 vereadores adultos e vacinados. Mas os fatos são criados, muitas vezes. A mentira que é dita uma vez, repetida várias vezes, as pessoas até acham que pode ser uma realidade. Mas na ânsia de um secretário ter, querer... Porque cada um tem seu perfil, né? Querer fazer uma construção. Eu ouvi falar que aqui queriam abrir uma CPI da Ponte da Santa Gema. Eu ouvi falar porque eu não estava nessa casa. Mais de 2.000 bolsas de tijolos foram ocupadas. Mas é quem tem o dossiê que sabe, né? Eu não tenho esse dossiê. Não tenho o dossiê da Ponte da Santa Gema, mas aqui algum vereador presente deve ter. Então, mas fatos são criados, as pessoas mudam de opinião rápido também, né? Rápido porque não seguiram adiante. Não entendo por quê. Eu gostaria de dizer, hoje eu estava escutando o programa do Breno,
um programa totalmente tendencioso. O programa do, o Breno falou mal todo o tempo da praça, o Breno conseguiu falar mal da grama da praça. Aí vai o vereador Mário Augusto lá. Vereador Mário Augusto, eu cheguei a uma conclusão que ele tem que ser prefeito da cidade, ele tem que conseguir voto para isso, já se candidatou, mas ele tem que ser prefeito da cidade para fazer as coisas como ele quer. Porque ele foi frustrado no governo Saul, que não conseguiu, ele colocou o Quaraí no buraco. Então, assim fica difícil, né? Aí vai para a rádio dizer que é obrigação do município de Quaraí ter... como é que é? De 25% na área de saúde, um investimento de 25% na área de saúde, é obrigação do município? Não, a obrigação do município é 15%. Então, não desfaça do município de Quaraí. Não desfaça da gestão de Quaraí. Tá? Só que a frase que eu deixo para hoje é respeito. Vamos nos respeitar. Espero que eu saia aqui nessa porta hoje e não seja abordada por nenhum vereador. Obrigada, senhor presidente. Passa a presidência da casa, a colega vereadora Thaís. Obrigada, vereador Vieirinha. Passo a palavra... Desculpa, passo a palavra, 10 minutos, vereador Joãozinho. Boa noite, presidente. Boa noite, vereador Aizar. Boa noite, demais colegas. Mais um trabalho nosso na segunda-feira. E é interessante para o nosso... democracia, nossa discussão. No sábado, eu fiz uma vereador postagem... Vereador João, está dando eco aí, vereador João. Deve ter algum outro equipamento ligado. Só um momentinho. É um grilo. Era o telefone do Mauro, que estava aqui, e o Mauro tinha dado um passeio aqui perto. Aqui. Desculpa, um grilo. E no sábado, como eu estava falando, eu postei um vídeo do interior do município. Saí a dar uma volta no interior. E como tinham me comentado que a prefeitura estava fazendo um trabalho dentro de uma propriedade particular. E eu fui lá conferir. E realmente foi isso que aconteceu. A prefeitura fez um trabalho dentro de uma propriedade particular. E, para minha surpresa, uma pessoa que eu tenho um enorme respeito, um profissional que a gente respeita, o Juliano, que está hoje secretário de obras, eu tenho um enorme respeito pelo Juliano, tanto que eu nunca fiz nenhuma indicação ao Juliano. Como os próprios vereadores da situação fazem. Expõem o nome dele, expõem o trabalho dele. Eu nunca fiz isso. Eu, particularmente, eu fazia uma ligação para ele, ou passava um WhatsApp, pedia para ele solucionar alguma coisa, se dava, dava, se não dava, ele me explicava o porquê. É uma relação muito amistosa, muito respeitosa. E, infelizmente, o Juliano fez uma postagem que mandaram ele fazer. Escreveram para ele fazer, para ele postar. Porque aquilo ali não foi o Juliano que escreveu. Mandaram ele fazer e tu caiu no jogo, Juliano. O PT faz isso. O PT hoje, ele estragou a tua dignidade, ele estragou o respeito que as pessoas têm por ti. Tu não poderia nunca, jamais te submeter a te mandarem tu postar alguma coisa e fazer. A partir de hoje, eles vão te fazer cada vez mais pressão e tu vai ter que postar o que eles te pedirem, porque tu já não fez uma vez. Infelizmente, é isso. Desse maneira que o PT funciona. Uns dois anos atrás, eu em conversa com o vereador Zé, comentando sobre a presidência da Câmara, enfim, e surgiu o assunto de que o PT estaria apoiando ele para o último ano como presidente da Câmara. E eu bem assim disse, o vereador lembra. PT é PT. O PT só pensa no PT. Jamais eles vão deixar de ser presidente da Câmara. E foi o que aconteceu.
Só quem não conhece o PT para acreditar no PT. Aí, algumas pessoas que não sabem nem para que lado fica o Pasta Guarda. Areal, Salsal, Patepe, São Diogo, Coxilha, não sabem absolutamente, não conhecem o município, talvez conhecessem agora, uns 10, 15 dias atrás. Vem me falar a favor do produtor rural, mas quem é o PT para ser a favor do produtor rural? Há 10, 15 anos atrás, era o PT quem estimulava a invasão de terra. Chamava os produtores rurais de gigolô de vaca, latifundiário. Tudo era terra improdutiva. Este é o PT que hoje se faz de cordeirinho querendo defender o produtor rural. Há 2 meses atrás, este PT aí aprovou um ITR no CONDER abaixo de pressão, 15% do aumento do ITR, sendo que a nossa inflação hoje é em torno de 3% ou 4%, 3 vezes acima da inflação. Este é o PT. O PT, vereador Jefferson, que não aceitou a nossa lei há 2 anos atrás, que nós queríamos que o ITR fosse destinado à arrumação das estradas municipais. Não! Não pode! Como é que o dinheiro do ITR vai ser para arrumar as estradas municipais? Tem que ser aplicada em obras ou eleitoreiras onde o PT quer que aplique. E hoje eu entrei com um requerimento solicitando, como diz a lei, a solicitação, o pedido desse produtor lá, onde foi arrumada a estrada, de que ele gostaria que arrumasse a estrada dentro do campo dele. Eu quero o requerimento que ele fez, a solicitação dele, e quero também o recibo de que ele pagou. As 2 horas são 2 horas, no máximo, por propriedade, desde que as máquinas estejam próximas. Eu quero isso. E não foge em documento, porque eu tenho fatos muito firmes de que não foi pago. Eu tenho. Eu não estou inventando o que eu estou falando, não estou aumentando o que eu estou falando. Então, portanto, não foge. Absolutamente nada. Não façam isso. E o PT, assim, assim como tem o Outubro Rosa, que protege a mulher, o Novembro Azul, que protege o homem, existia, pasmem, existia o Abril Vermelho, que era um mês destinado às invasões de terra coordenadas pelo PT. Este é o PT. O PT pretensioso que mandou o comércio fechar em abril e disse que os comerciantes eram péssimos administradores, que tinham que copiar do PT como se administrava uma cidade. Este é o PT verdadeiro. Não é o PT cordeirinho que depois de meia dúzia de dias se disse tudo, fazendo de amigo do comércio. O verdadeiro PT é o primeiro. O segundo, ele viu que tinha feito, o quanto tinha feito errado, só para fazer merda. O PT, este é o PT, o PT que dá um salário de menos de R$1.000. De menos de R$1.000 por técnico de enfermagem. Este é o PT, para poder ter as pessoas na mão. O PT é aquele que dá a FG para aquele funcionário que ele paga mal, para poder ter as pessoas na mão. O PT, essa cúpula do PT de 2 ou 3 pessoas aqui em Paraí, que é a mesma cúpula ligada ao José Dirceu, ao Joenino, ao José Rainha, esse é o PT da cúpula do PT de 2 ou 3 pessoas que fazem isso. Que prometeram uma bolsa municipal, e que jamais deram, porque queriam criar mais uma dependência ainda das pessoas com a prefeitura. Esse é o PT. O PT que mudou de cor, que mudou de nome. Não existe mais o fulano do PT, o ciclano do PT. Não existe mais o vermelho nas cores do PT.
Hoje são outras cores. Agora vocês podem ter certeza de uma coisa. Amarela, a cor do 5-5, vocês nunca vão ser. Porque ali são pessoas dignas, são pessoas sérias e que não se dobram esse tipo de coisas que vocês fazem. Infelizmente, população é um ano eleitoral. E o PT é assim. Chega no ano de eleição, a cúpula do PT, a cúpula do PT de duas ou três pessoas aqui em Quaré, que é a mesma, repito, mesma daquela, que não dá para falar todos os nomes, senão a gente vai ficar aqui uma noite inteira falando de todos quantos foram condenados. Eles viram os cordeirinhos. Tudo é bom, é tudo paz e amor, tudo está certo. Infelizmente, fizeram com esse rapaz, um rapaz decente, um rapaz que tem uma bonita carreira, um rapaz competente, fizeram isso com ele. E ele caiu na armadilha. É uma pena. Infelizmente, é lamentável e não é a primeira pessoa que faz isso. Tantos outros profissionais em diversas áreas, eles já encaminharam as coisas dessa maneira. Assim. O PT sabe fazer isso. O PT sabe te obrigar a fazer alguma coisa, porque ele cria a dependência dele, exatamente como fizeram agora. Muito obrigado, presidente. Uma boa noite. Obrigada, vereador João. Passamos para o intervalo regimental. Ai, devia me escutar hoje. Muito pesado, vereador Mário. Solicito a supressão do intervalo regimental. Colocamos em votação a solicitação do vereador Murilinho sobre a supressão do intervalo regimental. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Contrários, levante a mão. Então, suprimido o intervalo regimental. Passamos para as matérias de votação desta noite. Passo às mãos da secretária projeto de resolução da mesa diretora. Projeto de resolução da mesa diretora prorroga o prazo de suspensão das sessões ordinárias presenciais na Câmara de Vereadores de Quaraí e dá outras providências, prorrogado por mais 30 dias, sendo realizadas de maneira online. Já foi lido na sessão passada. Discussão. Alguém gostaria de discutir projeto de resolução? Eu discuto, senhor presidente. Vereador Zé, mais alguém? Presidente, eu gostaria só de dos pareceres, presidente. Parecer. Não tem parecer. Não. Parecer para quê? Não tem parecer, vereador. Não tem, Murilo. O jurídico não fez parecer para a resolução. Vereador, essa resolução já só está se repetindo. Se fosse o caso, o parecer da emissão passada. Quem mais? Alguém? O vereador Jefferson se inscreveu? Não? Quem mais se inscreveu? José, só se inscreveu. Vereadora Isar. Então, passo a palavra para o vereador Zé, 2 minutos. Obrigado, senhor presidente. Eu acho de suma importância essa resolução e todos nós, vereadores, né, somos responsáveis pelo motivo da qual estamos passando toda a comunidade. Em respeito à nossa comunidade, vamos votar com certeza a favor dessa resolução, até para nós precaver dessa situação lamentável e triste que vive o nosso país e o nosso Estado. Obrigado, senhor presidente. Vereadora Isar, 2 minutos. Senhora presidente, colegas vereadores, é um ato de prudência que votemos favoráveis a essa resolução, porque evita as aglomerações, evita a reunião presencial aqui, a proximidade,
todos tomando os cuidados necessários, que não sabemos se esses 30 dias serão suficientes. Então, de 30 em 30, vamos renovando essa resolução. Justificativa de voto? Alguém gostaria de justificar voto? Não, ninguém justifica voto. Então, colocamos em votação o projeto de resolução da mesa diretora que prorroga prazo de suspensão das sessões ordinárias presenciais na Câmara de Vereadores de Quaraí e da outras providências. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Contrários, por favor, levantem a mão. Aprovado por unanimidade dos vereadores. Passamos para a secretária o requerimento do vereador Joãozinho. Requerimento do vereador João Érico, onde solicita a cópia do processo sobre o acesso à sede da Estância São Roberto. Alguém gostaria de discutir? Me inscrevo. Quem se inscreveu? Desculpa que eu não... Me inscrevo. Vereador Mário, quem mais? Me inscrevo. Vereadora Isar, quem mais? Então, dois minutos... Me inscrevo, presidente. Me inscrevo, presidente. Vereador Murilo. Eu justifico o voto do presidente só. Não sei se ela vai colocar já agora. Posso então, dois minutos, vereador Mário Augusto. Eu me inscrevi favorável para... Pode passar para Isar tudo isso. Aliás, me inscrevi para me manifestar e sou favorável ao presente requerimento do vereador João. E só a título de esclarecimento, porque Quaraí, o que tem de gente desinformada é impressionante. Nesse fim de semana, em função do vídeo que o vereador João postou, causou um alvoroço, uma certa desestabilidade no governo. E agora eu entendo, vereador João, por que da desestabilidade? Porque a lei que foi votada lá em 2013, e eu não era vereador, não veio dizer que tinham vereadores experientes que votaram, porque eu não era vereador, onde ela diz no seu artigo 2º, a lei 3.164, e aqui o bom vereador é aquele que é do governo e que é da oposição e que exige o cumprimento integral da lei. Ela diz que todo esse tipo de trabalho pode ser feito desde que aprovado o requerimento pelo secretário municipal dos transportes, desde que a guia de pagamento do serviço das 2 horas de trabalho seja feita por através de uma guia de arrecadação municipal. E é isso que eu quero saber, vereador João. Se houve esse trâmite, ou foi trocado por alguma outra coisa. Isso que a população quer saber. Dizerem que o vereador é contra e quererem explicar em videozinhos e coisinhas de que a área é um corredor e que o vereador é contra o corredor. Não! Nós não somos contra corredor nenhum. Nós somos contra a imoralidade ao serviço feito e não pago, ao descumprimento da lei, é isso que nós somos contra. Ninguém é contra a obra em lugar nenhum. Agora, se um vereador apoia e é conivente de que uma lei seja descumprida, feita pelo governo, esse governo que está aí, a lei é de vocês. Cumpram a lei, tragam as guias e o requerimento como foi votado a lei, e aí... Conclua, vereador Mário Augusto. Estou concluindo, mas isso é vergonhoso tu ouvir de alguém querer dizer que os vereadores são contra uma obra. Nós somos contra a imoralidade e contra as coisas erradas. Vereadora Isar, 2 minutos. Votaremos favorável a este requerimento, mas já lembrando que todos os governos indistintamente querem que o homem do campo fique no campo, querem que o homem tenha condições de se manter e querem auxiliar essas pessoas que estão gerando alimentação, produtos para quem mora na cidade e que também geram muitos empregos. Então, dar condições para que essas pessoas tenham acesso e trabalho também é obrigação do governo municipal. Obrigada, vereador.
Obrigada, vereadora Izar. Vereador Murilinho, 2 minutos. Presidente, eu vou votar favorável ao presente requerimento, uma vez que foi citado meu nome algumas vezes por uma parlamentar e por um ex-prefeito Fujão, que abandonou seu mandato antes de concluir seu mandato, para o qual foi eleito. E citavam que havia lei para isso. Bom, se há lei para isto, eles têm que cumprir rigorosamente o que diz a Lei 3.164 de 2013. Se foi feito nos moldes da citada lei municipal, perfeito, perfeito. Se o maquinário, agora eu vou entrar duas questões. Se o maquinário estava ali, porque a própria lei diz que o maquinário deveria estar ali perto. Se o maquinário estava ali perto, por que estão fazendo isso com aquela gente do São Diogo? As estradas no São Diogo estão intransitáveis. Para os colegas vereadores que não conhecem o interior do município, eu deixo um recado. Como fez o Dilson Castro, morador do São Diogo, dias atrás, que ligou para o prefeito Mário do PT, na Rádio Guaraí, solicitando que ele mandasse, pelo amor de Deus, arrumar as estradas do São Diogo. E o prefeito Mário do PT saiu falando para o morador que ele fosse ver as estradas de Alegrete. O que nos interessa as estradas de Alegrete? Uma vez que as estradas do interior do São Diogo, que ficam a 90 quilômetros daqui, e alguns trechos 110 quilômetros, a pessoa tem que fazer uma viagem para vir até a cidade. E aí eu escutar a vereadora que me antecedeu dizendo que temos que dar condições para o homem de campo. Sim, mas para o público, não para o privado. Se Vossa Excelência for até a citada instância essa que Vossa Excelência citou, que o maquinário da prefeitura fez as estradas, essa instância deve ter mais maquinário e mais moderno que a própria prefeitura de Paraí. Não é um pequeno produtor que ali que se trata. Obrigada, dali, vereador Murilinho. Obrigado. Alguém mais gostaria de justificar voto além do vereador Zé? Então, colocamos em votação o requerimento do vereador Joãozinho. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Contrários, levantem a mão. Aprovado por unanimidade dos vereadores. Passo 2 minutos para o vereador Zé. Senhor presidente e demais vereadores, eu votei a favor e inclusive para é uma prerrogativa do vereador, inclusive o Joãozinho que fez essa manifestação, né? E que não paire dúvidas, né? Tenho certeza que o executivo irá enviar a resposta, né? Tudo certinho e a gente está aqui para isso, né? Para comprar, para indicar, e para que as coisas sejam claras. Então, essa é a preocupação nossa e, em respeito ao vereador Joãozinho, votei a favor. Obrigado, senhor presidente. Obrigada, vereador Zé. Passo para a secretária a leitura do requerimento 29 do vereador Murilinho. Está desligado, Isar. O requerimento indaga qual o montante pago pela Prefeitura Municipal de Quaraí ao Instituto Golino Andrade e também qual o critério para a contratação dos serviços do referido instituto. Discussão. Justificativa de voto. Colocamos em votação, então, o requerimento 029 do vereador Murilinho, Democratas. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Contrário, levantem a mão. Aprovado por unanimidade dos vereadores. Passo as mãos à secretária o requerimento do vereador Murilinho, 030, bancada Democratas. Onde solicita a manutenção da rede de esgoto no final da rua Francisco Reverbel, entre Chico Correia e a margem do Rio Paraí. Discussão. Justificativa de voto. Colocamos em votação, então, o requerimento do vereador Murilinho. Requerimento 030. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, contrários levantem a mão.
Aprovado por unanimidade dos vereadores. Passo as mãos da secretária. Moção da vereadora Izar. Moção de aplauso e reconhecimento à unidade de dor torácica do Hospital de Clínicas de Passo Fundo. Discussão. Me manifesto, vereadora. Mais alguém? Vereadora Izar, 2 minutos. Senhora presidente, colegas vereadores, desde que esse Hospital de Clínicas de Passo Fundo foi credenciado a atender as referências encaminhadas por esse município, que se notou uma grande agilidade no recebimento de pacientes, mesmo nestas épocas de pandemia, onde os hospitais estão com seu atendimento reduzido, não há maiores empecilhos e o atendimento de excelência realizado por esse setor da cardiologia do Hospital de Passo Fundo. Embora a gente note tenhamos outras referências para outros municípios que com alguma dificuldade, com tempo de espera, sempre tem que acontecer, e com a cardio de Passo Fundo, basta o contato, basta o encaminhamento, o registro dessa pessoa no sistema, e ela está indo, e todos os pacientes são muito bem atendidos por uma equipe de excelência. Obrigada, vereadora Izar. Justificativa de voto. Coloco em votação, então, a moção de aplauso e reconhecimento da vereadora Izar Mirail, bancada do Podemos. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, contrários levantem a mão. Aprovado por unanimidade dos vereadores. Dessa forma, vereadores, encerramos a sessão do dia 3 de agosto de 2020. Tenham todos uma boa noite.